Good morning. Todo mundo bem? Everybody good? Yes. Hoje deu uma esfriada, né? Yes, today is a little. Mas tá um tempo gostoso. Tô gostando. Gosto assim, professora, meio calor, meio frio. That is, I like. Porque é muito calor, professora. O teacher, a gente pensou que os álcools sofrem muito. Os álcools? Os álcools. Hã? Os álcools. Ah, alright. Professora, usar óculos. Os álcools, depois os álcools. Eu... alright, guys. Very so good. Ai, hoje eu tô dormindo ainda. Antes da gente começar... Very, very so good. Yes. How are you? I am... Não sei, eu acho que eu tô com sono, Fê. I am asleep, for sure. De verdade, verdadeira. Estou com sono ainda. Teacher. Antes da gente iniciar a aula, guys... Wait a minute. O John hoje iria escolher o nosso jogo. Iria não, mas ele já escolheu, né? E a gente vai... Wait a minute. E, como a gente falou na última aula, a gente vai fazer um pouco de lesson, um pouquinho de lesson, um pouquinho de game. Eu acabei esquecendo de mandar a lição de casa novamente, né? Aquela professora que não lembra de nada. Continue assim, professora. Obrigada, professora. Continue assim. Desse jeito eu vou muito longe, professora. Muito obrigada. Eu vou escrever na minha testa, assim, ó. Não, ela tem que mandar ligar. Não, professora, escreve em outro lugar, tipo. Escreve num lugar que você não mexe, tipo, vai. Escreve num. Professora, escreve num bife, assim, ó. Num bife, você não vai olhar. Escreve num bife. Ai, credo. Enfim, então, como eu não passei, a gente vai continuar na unidade 12 do livro. Vamos ler os textinhos aqui, bem rápido. E aí, nos 20 minutos finais da aula, quem não tiver, professor, guys, coitado do John, professor. É, você imagina, teacher? Ele fez aquela... Guys, não é mesmo. Espera, wait a minute, deixa eu falar, depois vocês falem, alright? 15, 20 minutinhos antes de acabar a aula. Quem não tiver o Among Us instalado aí no celular, dá tempo de instalar, tá bom? Nesse tempinho de aula. Quem não tiver, instala. E a gente joga umas 3 partidinhas só, tá bom? Não vai ser muito, não. Alright? Eu vou estabelecer 3 partidas, porque depois vocês têm aula normal. Então, a gente não pode prolongar isso muito, tá bom? Alright? E quem não tiver o jogo, quem não conseguir jogar, a gente... O problema é seu. Ô, teacher, depois eu posso criar a sala e falar o código? Isso, né, depois, mas João, qual é a agora sala? Não. Como eu... Não. Amor, ô, João, você não pode, porque você vai saber quem são os impostores. Vamos começar. Among Us. Nada a ver. Teacher, não, nada a ver. Ô, teacher, você cria a sala porque o John, ele... Eu acho que ele... Ele tem hacker, John. Não, bro, o André tá mentindo. Ele fala que RPG é coisa de otaku. Ele não sabe das coisas. Bom, vamos lá, vamos começar a nossa aula. Assim a gente vai ter tempo pra jogar um pouquinho mais, tá bom? Não, teacher, mas dá pra saber, tipo, quando vai criar a sala, aparece as pessoas de vermelho. Tá, gente, vamos fazer aula. É aleatório. Não. Pera aí, eu vou mostrar. Tá bom. André... Guys, vamos lá, let's go to the class, vamos começar nossa aula, alright? A gente vai voltar lá na página, na unidade 12, lá nas profissões do futuro que a gente estava falando, página 190. Ô, teacher, posso te mostrar? Pode, mostra aí, André. Let's pay. Qual é a página, por favor? Não, André. É, você escolhe quantos impostores tem. Você não escolhe. Impostores tem, não a cor deles. Ih, André. Professora, impostor. Professora, qual é a página? É página 190. A gente vai rever as profissões. Depois a gente vai ler os textos, tá bom? Tá, obrigada.
Nossa, professora, eu tô falando que o André não sabe de nada, ele fala que RPG é coisa de otaku, professor. Ele pode ter espancado na rua se falar isso. Verdade, professora. É? Não é verdade, professora. Gente, RPG não é otaku. Eu já joguei muito RPG. É coisa de nerd. Eu sou, Tisha, eu sou o quê? Eu sou otaku e eu sou nerd, porque eu gosto de RPG e eu assisto muito anime. Vamos lá. Isso é uma mistura de grupos, então. Professor, o que, que é RPG? É tipo aquele jogo lá que é história, você demora umas 3 horas pra jogar e umas 10 pra fazer o roteiro. Explica depois. Ô, pessoal, please, né? Wait. Ó, se vocês, se a gente não conseguir terminar o que eu tô planejando pra hoje, o jogo fica pra próxima quinta, pra sexta. Alright? Então, por favor, tá? Please. Vamos lá, gente, profissões. Vamos relembrar os nomes dessas professions, alright? E aí a gente vai ler esse textão. Sim, da página 192, ok? We are going... E todo mundo vai ter que ler hoje, hein? Everybody going to read. Ah, não, gente. Eu não sou bom nem em português, em ler em português. Imagina em inglês. Vamos What if you flaunt a book at the table? No. No, you're going to train me. Faz tempo que a gente não lê junto, então, that is a opportunity. Eu nunca li junto com você. A gente já leu, acho que uma vez, sim. Não sei se você leu, mas... alguém. Ia passar muito medo, por mais que eu tô acostumada. Vamos lá. Future is possibilities for school or jobs, ok? Página 190. Let's see here the professions. Então, tem aqui, accountant... que a gente já conversou, é um contador, tá bom? Vem de count, que é contar. Professor, então account é a pessoa que faz as contas da empresa? Exactly, yes. Sempre quando você faz uma conta na internet, você tem que criar uma account, né? Então, tá, vem daí o account. O teacher. Conta, fala. Aqui com a professora, eu tenho uma dúvida. Fala, John. Ô, teacher, aqui eu não... Aqui, good morning, teacher. Good morning. Aqui eu... Cheguei agora. Tô tomando café. Fala, John. Deixa quieto, teacher. Pode falar, John. Não? All right. Fala, Luan. Eu tenho uma dúvida. Qual é a diferença de account pro banker? Porque o banker, ele nada mais, nada menos tem... É que, tipo, hoje em dia não tem mais... Mas o banker é nada mais, nada menos do que ele fazer as contas do dinheiro que a pessoa quer sacar. O banker, ele só trabalha no banco. O accountant, ele pode trabalhar em empresa, ele pode trabalhar uma pessoa no escritório, só. Exactly. Para uma pessoa, ele pode ser um contador de alguém. Teacher, então, esse último aí que você falou é um contador, né? É o accountant, isso aí. Accountant. Aí tem o... Teacher, que página vocês estão? 190. 190. Actor e atriz. É ator e atriz, ok? Algumas palavras no inglês, elas têm gênero. Algumas só. Então, para ator e atriz, eles têm palavras diferentes. Para mulher e homem, então... Uma actress é só mulher, um actor é só homem, tá bom? Mas accountant pode ser tanto para boy quanto para girl. Eu sou um atleta. Atleta também, tanto para boy quanto para girl, não tem gênero. Isso a gente fala que são palavras neutras, tá bom? Elas não têm gênero nenhum. Pode ser tanto para mulher quanto para homem. Oi. Como que se fala em inglês advogado? Lawyer. A gente vai chegar aqui, eu acho que tem. Quer ser lawyer, John? Acho que tem aqui no book, ó. Aí tem embaixo banker, que foi o que o Luan perguntou. Yes, all right. Banker também pode ser tanto para meninas quanto para meninos. Banker. Barber. Barber, guys. É barbeiro. Ou barbeira. Eu acho que pode existir uma mulher aí também que faça barbas. That is it. Tá bom? Ô, professora, então, é, onde eu corto, tem só uma mulher, mas tem uma mulher que faz a barba e faz cabelo. A palavra em si, guys, ela não tem jeito. Barber também. The barber, né? Ô, teacher,
Parece um aqueles negócios quando elas passam aquele negócio que gruda nos pelos e puxa. Ah, tipo uma cera, né, Darice? É, minha mãe e minha tia fazia isso. Ela tinha uma máquina própria pra fazer isso. Oh, ela botava na pele, assim, tipo, tinha aqui. Ela tirava com tudo. Bus driver, que é um motorista, tá bom? Um driver pode ser pra qualquer coisa. Um Uber driver, ou um taxi driver, ou um... Teacher, esses dias eu tava assistindo uma série, aí tinha uma parte que era em inglês. Aí a menina falava que tinha chamado um taxi driver. Um taxi driver, é isso aí. That is it. Lá eles usam mais Uber agora, né? Então, vocês... Mas existe a palavra também Uber driver, tá bom? Que é o motorista. O teacher aqui também, não? É. Coitado, taxista. Tá tudo ferrado. Yes. Butcher, que é o nosso açougueiro. Butcher, tá bom? Mas ainda tem gente que pede táxi, porque às vezes o táxi ele tem mais conforto, na minha opinião. Eu nunca peguei. Ah, não, já peguei, sim. Uma vez. Next assim, one, na escola. Tá. Na escola, você pegava todo dia. É carpenter, que não é carpinteiro, tá bom? Não é carpinteiro. É aquela pessoa... Era que eu trabalhador de roça, sou. Não é não, é aquela pessoa que faz... É marceneiro, roça. Marceneiro. É aquela pessoa que fica projetando as madeiras de como elas vão ficar pra ser usada em móveis. Nossa, eu faço isso aí direto, mas é um professor. É um carpenter, tá bom? Não confunda com carpinteiro, guys. Não tem nada a ver. Parece demais. Professora. Okay? Nada a ver. Ô, professora, eu lembro que quando eu era menorzinho, eu sou, o que eu queria ser quando eu cresci era lixeiro. Eu não lembro exatamente porque eu achava muito legal. Uma vez eu gostei um pouco dessa profissão, porque os caras ficavam atrás do carro assim. O trabalho de lixeiro. É uma profissão professor, muito na minha opinião, o trabalho de lixeiro. Nossa, tu tá quase morrendo. Professora. De lixeiro, você não pode fumar, não pode beber. Fala, Lua. Professora. Eu acho que, tipo, trabalho de lixeiro, eu acho que eu não sei se o Pedro achava legal por conta disso. Mas eu acho que, tipo, o ruim do trabalho de lixeiro é que você fica fedendo. Quando que você tem que pegar o lixo das pessoas. Mas você vai ficar fedendo em vários outros. Em peixeiro você vai ficar fedendo. Professora. Em açougueiro. Não, eu sei. Aí, professora, a parte legal é que você vai ficar pendurado no caminhão. É. Can be. Ô, professora. Eu gostava um pouco. Ok, professora. Oi, fala, John. Quando eu era pequeno, eu queria ser piloto de avião. Eu não era nem porque eu queria dirigir, era por causa da roupa mesmo. Acho da hora. Nossa, eu quero dirigir um carro. Tenho muita aquela vontade, sabe? Por aqui, tipo... Eu também tenho. Dentist é um dentista, vocês já sabem. Dentist também pode ser tanto para girls quanto para boys. Don't have a gender. É neutro. Doctor, the same. Doctor. Engineer também. Aí o opa, engineer. Aí tem as ramificações do engineer, né? Mechanic engineer, nananana, e aí vocês... Professora, eu acho que o tipo de negócio que eu quero ser, acho que não tá nem incluído ali na função de engenheiro. Eu acho que tá mais pra inventor do que engenheiro, não sei. That is, alright. Um creator, né? That is it. Farmer... Quero ser surgical. Ô, teacher, não sabia que youtuber é uma profissão. É, ou se é. Putz, se o youtuber estiver vendo esse vídeo... Ô, John, tem youtuber que recebe mais de 10 mil por mês. É claro que é uma profissão. Isso é pouco comparado a outro. É salário? É o Felipe Neto lá do... Eu acho que temos mais. Só no Bro. No Bro ganha mais de 500 mil. Oi. Posso falar umas contas que fizeram? Quanto o Felipe ganha por mês? Quem é Felipe? Você? O Felipe Neto. Não. Ele ganha só no YouTube, sem não, Felipe nem nada. Mais de 600 mil reais por mês. Caramba. E falaram que é por baixo. O Whindersson Nunes recebe mais de 1 milhão por mês. Alright, guys. Continue. Wait. Eu me sinto muito inferior agora, teacher. Firefighter, coitado do Paulo. Agora eu senti a pobreza. Não, mas ainda só ele fez coisas boas. Continue.
Fisherman, que é o que a gente já tinha falado, né? De quem pesca, um pescador, ok? Aí, guys, tem eu me mutei aqui. Tem uma diferença de fisherman. Se eu quiser falar que é uma mulher que pesca, aí eu vou tirar esse man, vai ficar fisherwoman, tá bom? Então, sim, essa é uma diferença entre algumas profissões. Se eu quiser também falar, enfim, businessman, businesswoman, uma mulher de negócios, um homem de negócios, um policyman e uma policywoman também tem uma diferencinha, mas de resto é isso. Journalist, ok? É uma jornalista. That is a judge. É, uma é um juiz ou uma juíza. That is the same. Lawyer. It's advogado, né? Advogado, that is it. Yes. Que vem de law, de lei, tá bom? Magician, que é um mágico ou uma mágica. Mechanic, que é um mecânico. Musician, também um músico. Nurse. Enfermeiro. Ou uma enfermeira, that is it. Pharmacist, é um farmacêutico. Pilot, é um piloto. Politician, é um político, that is it. Nossa, pior emprego, só dor de cabeça. Priest, é um padre, ok? Priest, padre. Sailor, é um navegador? Não, né? Como que chama? Marujo. Não, marujo é quem tá na tripulação. Eu acho que é um pirata, não sei. Comandante, é quem dirige. É um tripulante, cara. It's a sailor, ok? Não, tripulante não é a mão. Não, o tripulante é quem vai pro navio. Ele é um tripulante. É na mão. Salesperson, olha só, é aquele que vende coisas, ok? Então você vai numa loja no shopping, tem um vendedor, a gente vai falar que ele é um salesperson. Ele é um comerciante? Mais ou menos. Quase. Ele é um trabalhador de uma loja. Ele é um trabalhador, isso aí, ele é quem vende as coisas. Então, se fosse trabalhador, eu já ia falar, meu pai, você falou que vende as coisas ou não. É. Secretary, ok, uma secretária. Ou secretário. Secretary. Soldier, também um soldado. Sim. All right. Teacher, muito difícil essa. Teacher. O teacher. Oi. Em qual página vocês estão? A minha internet caiu. Ai, como é difícil, né, teacher? Ai, como é difícil. 191. Veterinarian. Alright. Algumas pessoas, se vocês forem viajar, eles não tratam veterinarian como esse nome. Eles falam que é um vet. É mais comum, tá bom? Veterinarian. Abreviação? É como se fosse uma abreviação. Youtuber. Professora, se eu for para os Estados Unidos, eu vou começar a chamar ele de Petman. Enfim, guys, o vet é uma maneira mais fácil de falar veterinarian e é mais comum. Talvez vocês encontrem veterinarian em letreiros, assim, sabe? Então, ai, agora, pra mim, é pet member, desculpa. That is it. Waiter e waitress é um garçom ou uma garçonete, tá bom? E o último é um youtuber que vocês conhecem já muito, muito, muito bem. Vai, animado, quanto? Yeah. Conhece tanto assim. Não conheço tanto assim não, professor. Próxima page, let's go. Felipe Neto, Vinícius 13, Davi. Ninguém precisa saber, Pedro. Deixa de Nicolas Neto, que eu odeio. Ninguém precisa saber que você deu, cara. Canal do Edu, que eu esqueci. Sim, aí, ó, já são 9h22. Ah, mas a gente não vai fazer enquanto a gente não terminar a lição, guys. Viu, gente? Ok. Let's go. Jobs on the Future. Eu preciso de voluntários hoje.
I need some volume. Deixa eu ler, teacher. Eu quero passar vergonha hoje. Ô, teacher, eu não sou uma opção. O que é pra fazer? Eu não sei o que é pra fazer, mas eu quero fazer. Ô, teacher, eu não sou uma opção. Falei primeiro. Ok, vamos lá. Ó, então, quem pode começar é a Ju. Que é eu. Então, Solar Energy Technician. Tá bom, Ju? Trash Engineer, pode ser o Augusto, Trash Engineer. Eu tava gritando praticamente. Calma. Professora, professora, por favor. Calma, mano. Não é o fim do mundo, não. É o Augusto, você tá falando isso porque você foi escolhido, né? Eu achei que eu não fui escolhido. Eu fechei o ódio, pode até conferir depois. Podemos? Professora, qual página eles vão ter que ler? 192. Tá na sequência, Pedro. A gente fez a 191, agora a gente vai pra 192. Ouviu, né? Tá perguntando a parte. Medical Mentor. A gente pode, então, começar com o Luan, primeiro parágrafo do Medical Mentor. Depois a gente pode ir pro Felipe, segundo parágrafo. E o último parágrafo pode ir para... vamos ver quem mais, alguém mais quer? O John, último parágrafo, John. Então, vamos começar, Ju. Vamos lá, depois tem a outra página ainda, quem não leu hoje, vai ler, ó, tem vários textinhos ainda na 193. Vai lá, Ju. Solar Energy Technician. Solar power is one of the major parts of the world transition into a clear energy future. The cost of solar energy keeps dropping every year, so it will become more affordable. Eu não conheço essa palavra. A gente vai ganhar ela. For companies and homes to adopt it. In many cities around the world, solar energy technicians are already a stable job in a constantly growing industry. Very good, Ju. Perfect. Very nice. Augusto, trash engineer. Certo, Trash Engineer. It's my Sims. Assim se fala Sims? Sims. A strange job, but it's not. Actually. Actually. It is a very necessary job. Humans produce 2.6 billion pounds of trash per year, and we simply throw most part in landfill. This is not a sustainable practice, so we have to rethink about something sustainable to do with our trash. A trash engineer works to solve the trash problem in the world. Very good, Augusto. Congratulations. Testando o som. Não tá funcionando. Beleza. Lua, medical mentor. Medical mentor. I am the future. Machines and robots will be able to diagnose pacientes, não sei ler isso, and perform injury, therefore enrolling in the medical field will be and perform required medical mentor. Isso aí. Felipe. A medical mentor will be in charge of patients after their appointment.
Appointments. And surgeries. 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 She will check the patient. Make sure if the patient is showing the doctor or hobbits. Recommendations, etc. Very good. Muito bem. Eu falei etc em inglês, teacher. Etc. Etc. Teacher, mas eu gostei de uma coisa. Uma palavra difícil de falar. Patient. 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 Lá, John. Último parágrafo. And you. How do you like to study for only often the promising future jobs? Which other job do you think it will be useful in the early future? Discuss with your classmates and the teacher about it. Very good. Todo mundo foi muito bem. Congratulations for everybody. Professora, para ser bem sincera, não vou. Very good. Ô, professora, para ser bem sincera, eu não vou mais pedir para ler porque eu não lembrava que eu lia tão mal. Você não leu mal. Eu não achei. Falei o PS, tô brincando. Parou. Algumas palavrinhas, tá bom? Que eu falei aqui. Que vocês falaram um pouquinho diferente, mas there is not a problem. Alright? Primeiro, guys, aqui no primeiro parágrafo tem a palavra dropping. Drop é quando tem, vamos supor, vai, você deixou a torneira meio aberta. Então, a água, ela vai ficar dropping. Sabe? Ela vai ficar como se fosse pingando, gastando, you know. This is the word dropping, ok? Dropping no ING é dropping. Affordable, yeah. Affordable, já está agrupado aí no livro de vocês. É, e é uma coisa acessível, exatamente. Então você pode falar assim, ai, eu vi que no metrô tem assentos acessíveis para pessoas deficientes. Então você pode falar, I saw in the subway some affordable seats. O peso não, é... Tem mais para... É, cadeirante, isso. Deficiente. Exactly. Então você pode falar agora, grávida, ai, né? A minha rua tem uma calçada acessível para cadeirantes. Então, on my street I had a affordable. O professor. Tá bom? Então uma coisa que é nem tem acessível. Alguns lugares que a calçada é horrível, por exemplo, para idoso. Até para pessoa jovem, essas coisas. Sim. Tipo, é cheio de buraco. Sim. Tem grama, pode escorregar. Às vezes tem cheio de cocô de cachorro, porque o dono não recolhe. Exactly. E tipo, às vezes... Muito... Ou às vezes ele pisa no buraco, pode cair, essas coisas. Yes. Até jovem. Yes, yes. I agree. Professora, é muito meu pai, ele leva o cachorro para passear e como não pode ter preguiça assim, de pegar o cocô lá no condomínio, só para assistir cocô, ele vai lá no canto, que lá no canto não tem ninguém, as pessoas estão sendo carro, anda lá, mas de vez em quando com pessoa lá, né, com energia, essas coisas, aí o que meu pai faz? Ele vai... A cachorra caga a mim e já deixa lá. Não pega nem nada do tipo, deixa lá. That is something bad. Continue. Não, aproveita e vira aquele adubo, né, mano? Vira aquele adubo pra terra. Attention. 2.6 billion pounds. Pounds em inglês são toneladas. Então, aqui tá falando que os humanos produzem mais de... 2,6 bilhões de toneladas de lixo. De desertos? Ah, tá. Lixo, de uma maneira geral. Então, pounds é toneladas, tá bom? Pounds. Outra coisa, rethink. Think, guys, é pensar. Então, é o rethink, é o repensar. A gente fez isso lá no... No bingo, esqueci, né? O nome daquilo. É
Não, professora, foi antes. Acho que foi a primeira vez que você apresentou os prefixos. Você falou sobre rethink, that is. Então, é o re... Peer. Sorry. Peer, depois de trash. Aonde que tá? Depois que ele fala 2,6 bilhões de toneladas, depois de trash. Per year. Per year. É por ano. Per year. Mas é por, que é por ano. Não, não, aqui é como se fosse uma porcentagem. A gente não tem o percent. Vem daqui, sim, desse per year. Então é uma porcentagem do ano. É um per year. Alright? Medical mentor. Então tem aqui os patients, ok? Eu não vou falar patients, ok? Patients em inglês é paciência. Então não é pacientes, alright? Patient. Então, paciente, tipo, é paciente ou paciente? Não, ó, é com som de T, ó. Peixe, como se fosse um X, som de X. Patient, patient, ok? Oi. Patient, patient, assim com C, é paciência em inglês. Então, não... Professor, tem... então eu vou tentar escrever o jeito que tem que falar. Eu vi um paciente na rua e vocês falarem, oh, I saw a patient. I saw a patient. Você vai falar assim, ah, eu vi uma paciência na rua. Não, guys, I don't see. O cara vai olhar pra você estranho. Professora, a esperança é a última que morre, mas a paciência é a primeira. Aí, ó, tá vendo? Então, gente, esse T tem som de X, tá bom? É um patient, ok? Fala, alguém ia falar alguma coisa antes? Eu. Fala, Enzo. É... Professor, é, eu escrevi o jeito que mais ou menos que tem que falar. Na aula, porque, né, a gente deu uma enrolada. Mas, guys, a gente pode deixar o jogo pra sexta, tá bom, John? Não vai dar. Ah, pro. Eu sei, tem 6 minutos. 6 minutos, até todo mundo entrar. Eu já sei o meu, teacher. Ah, tchau, teacher. Não, stop it. Não, então tchau, professora. Isso não é justo. A gente tá indo embora. Nossa, gente, nota zero pra quem sair da sala, tá? Não, tá bom, professora. Quem falou do... quem falou que ia embora, professora? Quem foi o besta? Quem foi o abusado? John. Tchau, Bruno. Não, já. I'm sorry. Já. Acho que a gente não se programou, mas na sexta-feira a gente vai fazer, tá, John? I promise. Ok? E aí o do Augusto. Vamos deixar para outra sexta também, Augusto? Aí a gente faz só de sexta. Pode ser? Tá. Ô, teacher, lembra de mandar lição de casa. Oi? Lembra de mandar lição de casa. Não, para. Aí a gente vai fazer, ó. Não, nossa, tava tão boa. Por que você foi agora? A aula. Júlia, por que você foi... Guys, tchau, teacher. É zero, lembra disso, tá? Oh, guys, vamos deixar assim, ó. Vamos fazer um combinadinho. Que então na terça-feira a gente faz lição normal, tá bom? Na sexta, então, a gente faz os jogos que já estavam programados. Então, o jogo do John e o jogo do Augusto na sexta-feira, tá bom? Então, nas duas sexta-feiras. A gente faz... Como assim, Tite? O jogo do John e o do Augusto? Tá bom, Tite, foi bom. O jogo? Mostra outro não. O que? Sorry? Assim, que vai mostrar que você não tá cruzando os dedos. Aqui, ó. Não, não vou. E aí a gente faz só o jogo, tudo bem? Gente, e se a teacher cruzar o pé? Não, ó. Não dá pra... Teacher, o Pedro saiu da aula mesmo. Um pé aqui, o outro pé aqui, ó. Da aula mesmo. Não dá pra mostrar o outro pé, gente. Mas ele tá cruzado. Sorry? Falou, pode escolher qualquer jogo? É, o Augusto vai escolher um e o John já escolheu o Among Us. Então já dá o tempo de vocês baixarem quem precisar. Então é isso. Alright? Sorry, desculpem. Acho que o Long até sabe. Teacher, acho que no Among Us minha taxa de 100% é 100, né? Teacher, uma vez eu fui 6 vezes seguido. Todo mundo me chamou de crack. Eu nunca fui. Professor, por isso que você tá chato. É? Mas sabe o
que eu tava pensando? Nós somos em 12. Como que a gente vai conseguir jogar? Não vem todo mundo, teacher. Não é todo mundo que entra na sala. Que entra na aula. É. Que tá na aula mesmo. É verdade, entrando, né? Tem gente que tá aqui meio... Não, mas eu acho que tá todo mundo aqui, na verdade. Vai. Todo mundo fala oi, eu ligo a câmera. Pra provar que tá aqui. O John tá... O Marcos, eu não estou aqui, professora. Tá todo mundo me escutando, né? Eu tô aqui. Como que a gente vai fazer? Teacher, mas eu não vou jogar. Você não vai jogar? Teacher, eu acho meio... eu não acho muito legal ficar com a câmera aberta. Não, mas é ok. Arrumado. Tudo bem. Teacher, todo mundo sabe como a gente tá. É, eu não me ligo pra isso, vocês sabem. Mas, enfim, Teacher, eu ligo porque às vezes eu tô deitada. O Pedro vai sair da aula. A quantidade de alunos que tem aqui não vai caber na sala. Vai sim, teacher. Teacher, eu não vou jogar. Ô, Augusto, então você tem que pensar num outro jogo. Eu sei, eu já pensei. Ah, é? Você precisa falar, então. Roblox, Roblox. Hã? Ah, é mó da hora. Teacher, eu tenho sala privada de jogo. Alguns jogos eu tenho sala privada, aí dá pra gente jogar. Não, só a gente, sem ninguém atrapalhando. Quem vai escolher é o Augusto, guys. Ele ganhou o bingo, então quem pode escolher é ele. Gartic e Roblox. Tem Stop também, é legal. É o único jogo online que eu achei. Tem Stop é muito bom. Stop é bom. Free Fire, não sei. Não pode de tiro, você escutou a Pro falando? Yeah. A gente brinca com doce, vamos? Hum? Não precisa, a gente usa... Tem que ser 4 no Fortnite, não? É, Fortnite nem... Eu não tenho. Não dá pra bom, jogar. Bom, o Augusto vai me falando, John. Sexta-feira, tá bom? I'm sorry for today. Sorry, John. Não fique bravo comigo, tá bom? Sorry, sorry. E aí, na sexta-feira, a gente continua, tá bom? E é isso. Right? O Pedro ficou bem chateado mesmo. Ficou chateado, Pedro. Please don't. Ó, eu prometi sexta-feira, tá bom? A paciência é a primeira a morrer. A esperança é a última que morre, é a única que sobrevive, é o desapontamento. Eu tô desapontado. Não, tá? Não fique desapontado, Pedro. Teacher, se eu ganhasse, eu ia escolher Roblox. Ia escolher um jogo de anime. Só pra... Legal. O Pedro, ele é bilíngue e fala português e ironia. That is it. Só pra cutucar alguns. Tipo, eu adoro Roblox, mas dá uma cutucadinha assim, ó. Tá. O que é cutucar? What is that? Teacher, eu ia escolher. No Roblox, eu ia escolher um jogo de Naruto. Ah, tem jogo de Naruto. É. Shinobi Life 2? Yes, bro. Oh, bora jogar. Aí eles ficam jogando a mão de eles. Bye! Nossa, tem qualquer quem cai, Felipe. Eu tenho o Hinegan e o Obito Mangekyo e o Sharingan. Vai! Caramba. Tá, vai. Vai.